Ave mi tota kiar a passa ariba lo kualta bira e rapport di CFT, ku ayer a bira conosci, e sa tratta di rapporto di 29 dicembre dezembre, di qual CFT awardo PD pa gobiano di Aruba, pa passa den e presupuesto di 2005. Mr. Bisa, ku CFT una quarta raccomandazione.

E aqui, o é solidaridad de solidariedade se afteia indicar que um o país Aruba não o tempo Aruba conhecer o belasting aqui no momento de crise que surge na nos país, ora Lago Acera. Sim, nós vamos ser de viajar aqui, nan, que o tempo é sobre o Lago Acera. Algo que o país Aruba não tem em para Mas agora, que o é belastem aqui, Mr. Bin, está por motivo de crise que o ministro Mike Eman para o país aqui, até que agora o povo de Aruba aqui tem que pagar com um solidariedade belastem. E de três pontos, o que é eu vim né, de recomendação, está bem com o um plano, para um o de fevereiro de 2005, para assinar o governo, que mostra como isso vai passa em medida, né? Il mio plan Aki, di fare un rapporto minimo ogni quartiere nel Parlamento di Aruba pero também na Holanda, e desde aqui, a gente pede ao ministro Eymann para assumir sua responsabilidade, é dizer, para vir com uma comissão de qual é o mestre-líder, e a comissão aqui tem que e com o progresso também de todas medida medidas que o mestre-líder tomou, e assim é que o mestre-líder está aqui e vai aportar parlamento e na Holanda a parte aqui dentro. E chiaramente, ultimo Nanta Pidi pa gobierno haia derecha e administration finanziaria, di lo qual ta bira e parti di e dienst nan di con ku tingut traha ku lo cual ta finansas publico di e pais akinan esaki ta e kuater rekomendashonan concreto pero ora bo pasa den e raport mes antioori nan bo ta mira ku akinan e raport ta bisabo ku tumando Que o governo a proponer em 2005 trata aqui de 24 recomendações de medidas que o gabinete Mike Eman avisou o que é, esta implementar para a de situação que não país aqui, antes então, tomando todas as medidas aqui assim na mes é o governo de 2009, caminha com a chegar na um balance budget Assim, no mês, o governo vai te water, em confrontar com o oponente, dura tenha 2034 para assim na hora, enan, e deve de nosso país estabilizar rond de 40%, significando que tem 2034 e cada um florim de momento é R$ 40.000,00, para o qual está vindo o pago nan, de dívida de país aqui. Qual é a maneira que a gente pode manejar as finanças públicas, e deve aqui estar manejável, e não se esqueça, que aqui está em nível ku o país que conhecemos desde o ano 2009.